E aí, gente, beleza? Aqui é o Daniel Sherman, que é o curso de guitarra online. Vamos para o acorde de hoje do nosso dicionário de acordes. Vamos montar o nosso dicionário de acordes, mas antes, por favor, se inscreve no canal, tá legal? Não esquece de fazer isso. Se inscreve no canal e dá o joinha depois. É o seguinte, gente, e também o canal chegando a 10 mil inscritos, eu vou sortear esse pedal aqui, hein? E é muito bacana. E não esquece de conhecer o curso de guitarra online, o curso que tem a presença do professor ali, mesmo que seja virtual, mas ele está presente, tá legal? Gerando resultado nos alunos. É o seguinte, o professor sou eu. O acorde de hoje é o Mi maior com nona adicionada, né? Então, no caso, a gente tem, a gente costuma fazer, por exemplo, dessa forma aqui, ó, por exemplo. Mas ela tem uma sonoridade que é meio que comum. Como é que a gente pode mudar essa sonoridade? Então, esse desenho aqui, ó, já modifica um pouquinho a sensação, né? Porque é o seguinte, ó. Então, eu tô tocando aqui, um exemplo no Ré. Isso aqui é um Ré com nona adicionada, né? Ou aqui, ó. Só que é um som mais comunzão, né? Agora, quando eu faço dessa outra forma aqui, então, por exemplo, ó, já mudou o som, né? Então, por exemplo, quando eu faço assim, ó, não é esse o desenho do acorde de hoje, mas só para vocês terem uma noção de mudança de sonoridade. Então, aqui, ó, vocês vão pegar o Mi maior, é o Mi maior com nona adicionada, né? Então, vocês vão fazer o Mi normal, vai tirar o terceiro dedo aqui, ó, e colocar o quarto dedo aqui na quarta casa da quarta corda. Então isso, pro pessoal que toca igreja, é muito legal de usar. Então, prestem bem atenção no desenho. Tentem repetir aqui, ó. Primeiro dedo aqui na primeira casa da terceira corda. Segundo dedo na segunda casa da quinta corda. E quarto dedo na quarta casa da quarta corda. Dá para fazer umas coisas bem bacanas com esse acorde, beleza, gente? Então é isso daí. Não se esqueçam de dar o joinha se gostaram do vídeo e se inscrevam no canal e conheçam o curso de guitarra online, beleza? É isso aí, um abraço e até o próximo vídeo.